Caralho! Vai, time! Não, deixa isso. Deixa isso na frente. Ai, peraí, vou cair. Muita calma nessa hora. O que foi? Estamos segurando aí, né? Ó, seguinte, hein? Seguinte. Sobe sempre na parte alta aqui, ó. E já vai descendo. Nunca posso dar minha mão, entendeu? Tenta não passar da linha. Sai rápido e dá uma inclinada no corpo, porque o perigo de escorregar é menor. A pressão que você vai fazer, ela vai te segurar, entendeu? Então você pode jogar bem o corpo. Faz essa coisa jogando o corpo. 3, 2, 1, vai! Boca a ficha! Vai, claro, meu. Aê, garoto. Entendeu? Você não inclinou o corpo, você continua reto. Inclina e já vai no gás. Mano, que do mal essa tipo, pedala com força, sabe? Já vai inclinando o corpo ali. Aí vai, sério. O primeiro pro Fluminense, a primeira curvinha, daí depois você vê que você consegue. Daí. E não vai fazer com o Roberto, não vai muito pra cima, não fazer passa pra você não vazar pra fora. 3, 2, 1 e 2. Ali, quando eu chegar aqui na curva, era mais forte. Eu tava tentando, mas minha resposta. Vai, vai, 3, 2, 1, vai!